E ai soberanos, isso mesmo. Eu cheguei nessa porra pra narrar a estreia do fuderoso São Paulo no Campeonato Brasileiro de Hostilidade. Diretamente do Morumbi, o São Paulo enfrentou aquele time que pula de uma divisão pra outra igual mãe de corintiano pulando na minha caceta torta. Isso mesmo, o Tapetense Zica do STJD. Mas quem de fato vai precisar do STJD somos nós telespectadores dessa partida lamentável, pois ambas as equipes deveriam ser penalizadas por nos proporcionar um jogo bosta logo na primeira rodada do campeonato. Mas fazer o quê? A vida tem dessas. Como diria o Arbolenda, baile que segue. E com a bola rolando, os advogados tiveram a ousadia de começar no ataque. E por sua vez, o Volperini fortaleceu todas as vezes que foi requisitado. Pois crente é mil graus, o que o guerreiro diz, o promotor é só um homem, o Volperini é o juiz. E diante de tanto sofrimento para passar pelo Volpe, o Fluminense entrou com recurso no jogo, e conseguiu esse pênalti mais roubado do que a portuguesa pelos advogados do Fluzinho. Eles só não contavam com o Volperini fazendo uma bela defesa na chapada do Nena. Sei é louco cachoeira, tá com a mão abençoada mesmo em cachorro. Uma lenda, um mito, o Pelé do gol. 1xBet. Obtenha bônus com código promocional e seja soberano nos palpites. Mas você acha que acabou? Claro que não. Pois não satisfeito, o Volperini fez mais uma grande defesa. Mito demais. Salvou os automóveis de geral. O elenco todo deve um carro pro Volperini. Na sequência tivemos um pênalti claro, onde os advogados rapidamente entraram com recurso para salvar o pequeno Tapetense. Mal começou o brasileiro e já fomos roubados descaradamente. Não quero nem imaginar o que vai acontecer nas próximas 37 rodadas. Mas enfim, ainda no finalzinho, tivemos uma chance clara desperdiçada pelo Rojas. E depois disso não teve tempo para mais nada. E assim conseguimos a proeza de empatar em casa com um time que tem até terceira divisão. Parabéns! Mas mesmo assim o Fluminense deu muito mais trabalho do que o Flamengo, superestimado pela mídia. E basicamente é isso. E vamos ficando por aqui, deixa o like e se inscreva no canal. Partiu praticar o mal. Adeus.